Oi, gente, tudo bem? Hoje eu tô aqui pela Riachuelo, acabei de chegar na loja, gente, tô de óculos, tô de tudo, gente, que hoje foi uma correria meu dia, mas eu consegui chegar assim cedo abrindo a loja. E aí o nosso provador hoje vai ser por aqui, tenho já algumas opções aqui, ó, pra vocês, amarelinho, gente, eu vi que tá bombando amarelo aqui, olha só essa parede, tudo de amarelo. E amarelo é bom, né, pra gente usar no Réveillon, que atrai, ó, din-din, né, o que dizem, né, não sei. É, e aí eu vou então provar alguns lookinhos por aqui hoje pra vocês, tá? Vou deixar depois o link de tudo na descrição do vídeo, tá? O nosso cupom, ele está pegando em todo o site e aplicativo da Riachuelo nas compras a partir de R$99. O cupom é Erica. Só você colocar a Erica lá no campo cupom e aí vai aplicar o desconto, tá bom? E é isso. Eu quero mostrar uns negocinhos pra vocês aqui antes, gente. Vamos comigo? Aproveitar que a loja tá vazia e vou mostrar algumas coisinhas assim pontuais que eu até quero levar pro provador. Ó, essas aqui são as peças que eu já peguei, tá? Esse macacão e a calça e a blusa. Vamos ver como que vai ficar no corpo, né, gente? No cabide eu confesso que eu já achei bem bonito. E eu tô contando aí que no corpo vai ficar melhor ainda. Aqui, ó, tem opção de vestidinho em lese, que também tá super lindo, gente, ó, comprimento midi. Esse desenho do lese tá super bonito, né, tá uma coisa assim meio, com vários desenhos, o formato, achei bem interessante. Ali, ó, eu vou mostrar um pouquinho pra vocês da vitrine de ano novo, tá, pra vocês terem aí também algumas ideias de looks. Lese tá bombando demais, gente, ó, tô impressionada. Muito lese, continua super em alta agora pra o verão. Lookinho maravilhoso, esse daqui é saia e blusa. Esse vestido aqui, ó, já provei. Está no provador antes desse daqui, na Riachuelo, provador da semana passada. Gente, olha só que lindeza. Ele fica bonito no manequim e no corpo também, ele fica maravilhoso, tá? Conjuntinho de colete e também shortinho, alfaiataria, né? Colete R$199. Acho que já experimentei ele em outra cor, gente. Aí agora pro final do ano, ele deve ter vindo branco, né? Talvez ali, acho que eu vi alguma coisa amarelinha. Vamos ver. E esse look aqui do meio eu também adorei, ó. Que é a blusa em metalizado, né? Esse lurex com a calça. Que a calça já tem os botões ali prata, então ficou super bonito. Ficou bem legal. Esse look aqui, inclusive, eu quero experimentar, gente. Achei bem interessante. E pronto, vamos de primeiro look, né, gente? Começando com o macacão, que eu tava super curiosa com ele. Pra saber, né, se veste bem, como que fica no corpo. Eu amo peças únicas, então elas sempre chamam muito minha atenção. E olha só como ficou, gente. Eu gostei bastante, viu? Me surpreendeu de uma forma, assim, muito positiva. Eu falei que eu já tinha achado ele bonito no cabide, no corpo. Achei também que ficou maravilhoso. Claro que, assim, é um tecido bem molinho, é uma viscose, é um tecido claro. Então vai rolar aí um pouquinho de transparência, você tem que ter cuidado com isso. Mas eu achei ele super ok, gente. Aqui, ó, ele... Eu não consegui puxar pra fechar porque eu não tenho braço pra isso. Mas eu tô usando ele no tamanho 38, que também me surpreendeu, porque geralmente o 38, gente, ele, ó, não passa nem da metade aqui das costas. Esse daqui fecharia, então eu achei a modelagem dele um pouquinho maior do que eu tô acostumada, assim, aqui na Riachuelo. Gostei muito desse desenho aqui, ó, no busto. Esse formato aqui, ó, acho que é bem legal. Tem aberturas laterais, bolsinhos, ó, esse bolsinho grandão aqui na parte da frente. Atrás ele não tem bolso, tá, gente? E aí, ó, o valor dele, R$279,90. Tô usando no tamanho 38. Achei ele bem elegante, sabe? Uma peça também bastante atemporal. Gostei que a perna dele é bem soltinha, então te deixa super confortável. Não é aquela peça que fica marcando, então também gostei muito disso. E aí eu combinei com essa sandalinha aqui dourada, de duas tiras. Acho até que usei ela no último provador. Vai combinar com todos os looks. E já começamos o vídeo bem, porque esse look aqui eu já gostei bastante. Esse vestido aqui, eu não cheguei a mostrar pra vocês ele no cabide nem nada, mas, gente, ele está a coisa mais linda. Essa estampa floral eu achei muito legal, porque tem um fundo branco, então você consegue ter um destaque aqui nas figuras da estampa. A combinação de cores também tá muito legal, né? O azul, o vermelho, o rosa, verde. Achei uma estampa clean, sabe? Você tem aqui uma peça que é uma estampa, óbvio, né? Aquela estampa super aparente. Não é nada sutil, mas eu achei que ela é delicada ao mesmo tempo, porque esse fundo branco eu acho que traz muito isso pra estampa, né? Aqui, ó, no busto, tá até parecendo um pouquinho meu sutiã,
o decote, porque não tinha necessidade de usar com sutiã, só que quando eu botei, eu já tava com sutiã, eu falei, ah, vai ficar. Mas aí tem esse nozinho aqui que você consegue ajustar, dar uma puxadinha, né? E aí você consegue regular, achei muito legal. O tecido é viscolinho, com manguinhas aqui, com um pouquinho de volume. Aqui temos no ombro elástico, que te permite fazer isso aqui também, ó. Você consegue usar ele meio assim, ombro a ombro, que também vai ficar super bonito. Um jeito de você usar que ele fica assim, completamente diferente do que a gente tá no normal, né? E você pode fazer isso aqui com qualquer vestido, qualquer blusa que você tiver. A gente tem esse elástico aqui e você gosta de usar ombro a ombro, faça isso, ó. Que aí você tem uma forma diferente, também acho que fica super verão, né? E é isso, gente, ó. Fendona maravilhosa, tá? É uma fenda bem, bem cavada. E ela deixa um toque assim, bem sexy, né? Você anda que assim, ó, aparece. É um tecido mais grosso, não acho que é o tipo de tecido que vai trazer transparência, mas é sempre bom usar aqueles shortinhos por baixo. E é basicamente isso. Atrás, ó, tem o Astex, tá? Então não tem nenhum tipo de fechamento, não tem zíper, não tem nada. A regulagem fica só por conta do Astex mesmo. Eu achei ele perfeito, gente. Eu tô usando no tamanho P. E ele está R$219,90. Ficou perfeito o tamanho, perfeita a modelagem. Se você gostou, se joga, que eu acho que é uma boa compra. Não sei vocês, mas eu estava super curiosa com este conjunto maravilhoso aqui. Aquele que estava do lado do macacão, vocês lembram? Ele estava lindíssimo no cabide, gente, no corpo continuou. Então, acho que eu já acertei bem na escolha dessas peças. Esse conjunto aqui, ó, ele tem botõezinhos dourados. Olha só que charme que fica, gente. O amarelo com dourado. Achei muito, muito lindo. Gostei muito desse contraste. A gente pensa que não é nada, mas dá uma diferença bacana, né? E aí a camisa é uma camisa cropped, então assim, ela fica mais curtinha, mas tem a golinha, né? Fechamento com botões, tudo ok. Tem bolsões, ó, aqui na parte da frente. Acho que a única coisa que eu faria é trocar ela por uma tamanho M, sabe? Eu acho que ficaria mais soltinho, eu me sentiria mais confortável, porque a P ficou certinha demais, assim, demais da conta. E a calça, ela tem os bolsos na frente, lembra muito a modelagem do macacão, né? E aí aqui na cintura temos elástico nas costas, tá? Não tem nenhum tipo de fechamento com zíper ou botão na frente. Então temos o elástico aí como forma de regulagem, tá? O tecido é exatamente o mesmo. Então você tem que ter cuidado com a transparência. Eu tô usando aqueles shortinhos que eu sempre uso por baixo. Então assim, ele dá aí uma sanada, né, nessa parte da transparência. Eu sempre venho pros provadores com eles. E a sandália dourada que ficou perfeita. Eu super usaria esse look aqui no Réveillon e também em várias outras datas, gente. Eu gostei bastante. Aqui atrás, ó, a camisa, ela tem uma modelagem normal, tá, gente? Ela é bem, bem, bem clássica. Só tem essa manguinha aqui que é um pouquinho mais comprida do que a manguinha normal de camisa, né, de manga curta. Tem uma modelagem mais moderna, digamos assim, ó. Ela tá R$139,90. E a calça, gente, a calça acho que caiu a etiqueta. Mas eu deixo o preço aqui na tela. Lembro que estou usando ela no tamanho P. Vamos para um lookinho que eu amei. E olha, essa saia aqui, gente, eu achei um grande achado pra quem gosta desse estilo, ó, que é aquele comprimento midi mais justinho ao corpo. E ela tem, ó, fios metalizados. É uma saia que brilha bastante, apesar de não parecer, mas ao mesmo tempo também é aquele tipo de peça que marca muito, né? Então a gente tem que ficar atenta. Aqui na lateral, ó, ela tem uma fenda assim, bem, bem generosa, mas ainda assim eu me sinto segura aqui na parte do quadril. E atrás, gente, ela me deixou com um bumbum que eu não tenho. Juro pra vocês, eu não tenho esse bumbum, mas ela me deixou aqui, ó, avantajada. Eu tô me sentindo quase uma Kim Kardashian, sabe? Acho que, sei lá, ela meio que ressaltou aqui o quadril, sabe? Então achei interessante, mas de uma forma positiva, modelou bem o corpo. E aí aqui a blusa, eu coloquei uma blusa cropped, né, em viscolinho, e ela tem esses bordados aqui, ó, que fofo, gente. Tem vestido também com esse mesmo tecido, e aí o bordado é rosinha, laranja e tem um pouquinho de prata. Por isso que eu acho que combinou tão bem aqui com a blusa, tá vendo? Tá tudo dentro do mesmo tom. E atrás ela tem elastex. Ela tá usando o tamanho P, ficou muito bom o tamanho. Achei que não ia ficar, que geralmente essas blusas assim, eu venho usando tudo tamanho M, mas ficou legal.
legal, o tamanho P, eu gostei. Tem esse babadinho fofo aqui, é um comprimento cropped, que não fica muito curto e aí fica mostrando demais. Porque assim, pra mim, se eu fosse usar essa saia aqui com uma blusa muito, muito curta, gente, pra mim não ia rolar, seria demais, sabe? Que eu já tô embaixo com uma peça totalmente colada ao corpo e aí vou em cima, coloco um super top, não fica muito meu estilo, sexy demais, aí não dá. Mas assim, eu super usaria, gente, eu adorei as duas peças. A saia me surpreendeu ainda mais do que a blusa. E pra finalizar o nosso vídeo de hoje, eu peguei também uma peça que vocês viram na vitrine, aquele vestido branco que tava sozinho ali, depois que eu mostrei uma capa amarela, acho que foi isso, né? Gente, lindíssimo, maravilhoso, olha só. Peça linda, e aí ele tem esse tecido em lese, que eu achei muito legal, porque são vários desenhos diferentes, ele não fica igual em nenhum momento. E aí tem a fendinha lateral, forro, né, que dá ali uma marcação, mas como tem esse lese, acaba que fica bonito, porque fica uma leve transparência, achei muito legal. Super elegante esse vestido, a fendinha é dos dois lados. Tem essa amarração, que aí você pode usar ele mais acinturado. E essa amarração, gente, ela é fixa, tá? É costurada, então eu não sei, acho que provavelmente daria pra você tirar, mas acho que vai faltar se tirar esse cintinho aqui, porque senão vai ficar a marcação da costura, sabe? Aí eu não sei, fica a critério de cada um, mas assim, acinturado eu acho que ficou super legal. Ele é mais reto, decote reto também, aí o forro dele, ele vai daqui de cima até aqui metade da coxa, super confortável, eu tô usando ele no tamanho M e o tamanho M ficou perfeito, gente. Ainda bem que eu não peguei o P, porque eu acho que o P não ia dar não, gente. Por mais que ele tenha elastex atrás, eu acho que ia ficar, sei lá, meio apertado. E eu achei muito interessante que a alça dele, não sei se vocês vão conseguir ver, mas é presa por um botão aqui por... Ai, ó, soltou, gente, ó, soltou. Então, tem esse botãozinho aqui que você prende por dentro. Achei interessante também que dá pra você usar ele tomara que caia. Então, se eu quiser, ó, colocar essa alcinha aqui pra dentro e sentir que ele tá firme aqui, claro, né? Eu também consigo usar tomara que caia, ó. Ó, legal, né, gente? Gostei disso. Acho que ficou bem interessante. O vestido vestiu muito bem. E me surpreendeu, assim, na verdade eu tinha achado ele bonito no manequim, mas às vezes quando a gente põe no corpo muda, né? Ele tá R$219,90, achei uma ótima opção aí pra festa de final de ano, mas não só pra isso, achei que ele tem uma elegância, assim, diferente. Bom, e é isso, gente, finalizamos por aqui o nosso provador de hoje, aqui na Riachuelo. Eu ainda tô aqui, ó, uma alça sim, outra não. Essa blusinha aqui eu acabei não conseguindo experimentar, porque o short que eu peguei pra colocar com ela não fechou. Aí, menina, não deu certo. Era até aquele que tava na vitrine com o colete, vocês lembram? Mas aí eu peguei um tamanho muito pequeno, gente, não deu certo. Vou falar pra vocês agora os meus favoritos, tá? Esse vestido, claro, não poderia faltar dos meus favoritos, porque ele tá perfeito, vestiu muito bem. Gostei muito também, gente, do macacão amarelo e o vestido florido. Eu acho que eles estão bem a minha cara, assim, acho que ficaram super elegantes. Foram peças que eu me senti muito à vontade, muito confortável. Gostei muito da saia rosa também, mas como ela é muito justinha, vestiu bem, tá? Mas não é uma coisa assim que eu acho que eu usaria muito no meu dia a dia, então eu deixei ela de lado, mas também vestiu incrivelmente bem. Se fosse o meu estilo, com certeza ela ia estar aqui nesse top 3. E é isso, eu fico por aqui. Chegou o momento agora de você deixar nos comentários o seu look favorito e também o emoji que você acha que tinha mais a ver com este vídeo hoje. Então eu quero chuva de emoji aí nos comentários, tá? Vou responder todo mundo. E a gente se vê no próximo vídeo. Vou deixar link de tudo também na descrição. E não esqueçam do nosso cupom na Riachuelo, que tá sempre ativo, tá? Tanto no site quanto no aplicativo. E pega em casa a Riachuelo também. Um beijo enorme pra vocês. Muito obrigada por me assistir aqui. E a gente se vê no próximo. Beijo! Tchau, tchau!